Bora, meu povo! Olha onde Choque Master veio dessa vez. A cidade é? Valinhos. Valinhos, o estado é? São Paulo. São Paulo, e o criador é o Garuzi. Gente, essa é a lenda do Curió. Tô diante aqui, ó, dos maiores nomes da criação de Curió do Brasil. Não é verdade, Garuzi? Com certeza. Quantos anos você já cria, Garuzi? 40 anos de criação de Curió. Será que o cara tem experiência 40 anos criando Curió? A vida inteira. É, muitos anos, né? Obrigado de receber a Choque Master aqui com tanto carinho. Ô, Choque Master aí. É. E graças a Deus saíram muitos passarinhos bons nesses 40 anos. Criei muitos, me deu alegria. Qual que é aquela lenda que você tem que diz que todo mundo tem no plantel essa genética? A da raça Sentinela. É o Sentinela? É o Sentinela. Sentinela foi um curió diferente. Deu muitos curió com repetição, alta repetição. Entendeu? Sentinela neto, prorrogação, Sentinela filho, caltre, vira-lata, e bitelo e muitos outros passarinhos da raça Sentinela com repetição. Então essa coisa da repetição foi uma ideia tua. Conta pra gente como que nasceu essa... Isso aí foi um trabalho genético que eu tentei fazer. Eu nem sabia que era trabalhar em cima de genética. Conheci um amigo meu, ele trabalhava com genética de gado. Aí ele trouxe uma apostila para mim fazer trabalho genético em cima dos passarinhos também. Olha que história, hein? E aí eu comecei a investir em sangue genético de passarinhos que eu conhecia, que dava resultado, e eu comprei peguei um filhote desse Sentinela, que não era Sentinela, eu que batizei, por causa do sangue dele, dos avós, bisavós que eu conheci, que era passarinho muito bom de sangue genético. E Deus me abençoou que deu certo, por isso que saiu esses passarinhos de repetição. Aí o trabalho continua até hoje, graças a Deus. Olha que história. E lá se vão 40 anos trabalhando a genética dos curiosos. Ah, 40 anos. Tem bicho espalhado no Brasil todo? Tem. Pra fora do Brasil tem algum, seu Brasil? Não, fora do Brasil não. Aqui no Brasil, a maioria dos estados. A maioria. Todo mundo tem a genética Garuzi lá no... Sentinela. Tem. Passou pelo dedinho do Garuzi. Opa, olha que história bacana, hein? Só o Choque Master pra mostrar. Isso daí é conhecimento. Por isso que é legal assistir os vídeos da Choque Master, assistir os vídeos do Bill. A gente aprende muito, né? Descobre um novo horizonte. Então, para ajudar o canal, fortalecer o canal e para que a gente possa continuar esse trabalho incrível de visitar os criadores, os grandes nomes da ornitologia do Brasil, já taca o dedinho aí no like. E já se inscreva no canal e já compartilhe esse vídeo. E bora, vamos ver bicho, Garuzi? Vamos lá. Você vai mostrar tudo pra gente? Já aqui na prateleira. Tem coisa boa aqui, Garuzi? Tem algumas coisas boas aqui. Aqui é a bateria. Aqui não tem curió clássico. Aqui é curió só de genética, de sangue. Curió clássico é aquele dois que vocês viram lá embaixo. Então fica no vídeo até o final que vocês vão ver tudo. O bico branco e o navegante são clássicos. Agora aqui é o trabalho de genético para fazer as cruzes. Garuzi, aqui atrás, aqui? Olha, aqui tem o produtor classe A, Sentinela 60 filho, e assim por diante. As fêmeas também são as fêmeas boas de qualidade. Essa é filha do bico branco, daquele curió que você ouviu cantar lá. Ô Garuzi, para mim criar curió tem que ter licença? Tem que ter tudo legalizado, né? Tem que ser, não pode criar. Tem que ser tudo. Porque o curió é uma ave silvestre, né, Garuzi? Não, aqui o que eu tenho aqui é tudo em cativeiro. Entendi. Trabalho, né? É tudo o bicho que já nasceu em cativeiro, nasceu, devidamente registrado, regularizado. Pelo IBAMA. Tudo certinho. Garuzi, mas deixa eu fazer uma pergunta. Vamos supor, a pessoa está vendo um vídeo lá da Choque Master em casa. Ele gosta do curió, mas ele não é inscrito em nada. E ele quer ter só um bicho, ele não quer criar.
Como ele pode comprar um bicho teu com nota meu fiscal, não. Tudo certinho? Meu, porque eu não tenho nota fiscal. Você só pode vender de criador para criador? Só para quem é no CISPAS ou é criador. Então, não. Se ele quer um bicho, você só pode fornecer. Para ele ter um pássaro da minha criação, ele tem que estar cadastrado no IBAMA. Entendi. Se não tiver cadastrado no IBAMA, eu nem saio daqui. Ó, então, fala um pouco pra gente. Ó, o sistema de criação são gaiolas de madeira, essas voadeiras aqui, que tem a divisória no meio, né? Eu sempre gostei de gaiola de madeira. Aí tem as divisórias que ele usa pra separar pra um bichinho não ver a outra. Isso aqui são fêmeas? É... Tem fêmeas, tem os machos, né? Tem os machinhos no meio aqui também. Olha ali. Então tá meio misturado. Esse bicho fica aqui, qual que é a finalidade? Essa aqui, a finalidade é de preparar pra cruzar, fazer os cruzamentos pra fêmea, entendeu? Ah, entendi. Então você tá já ajeitando o bicho aqui? Já tá preparando pra criar. É um bicho que cria o ano todo, garoto? Como que é esse bicho aí? Cria daqui até fevereiro. De outubro a fevereiro, mais ou menos. Entendeu? Essa data, mais ou menos. E é um bicho que cria bem, garoto? É, depende. Não é fácil, não. É difícil, tem que acertar o casal, tem que se dedicar muito, principalmente... Olhar muito, né? É, tem que ter tempo. Vamos ver aqui os bichos aqui. Bom, então aqui é uma sala onde ele faz a preparação dos bichos que vai fazer a postura. E aqui, o que nós temos nesse outro setor aqui, garoto? Aqui também é o mesmo sistema. Aqui tem o curió preto, o caltre, filho, o... Esse é famoso, esse aí, né? Sentinela 3 quartos também, que é a base sub-sentinela. E as filhotas fêmeas, né? Reprodutora, essa tem sentinela fechada. O do sentinela que você fala, esses são o quê? Neto, bisneto? O que eles são do sentinela? Esse aqui é 3 quartos, esse aqui é neto. Entendeu? Neto? Aquele um lá também é neto. Esse aqui já é bisneto do caldo. Quanto tempo vive o curió, garoto? Uma média de 10, máximo 12 anos, de 8 a 12. Entendi, mas é bastante, dá pra você trabalhar bem, né? O tempo é curto. Mas dá pra fazer um movimento, sim. Olha aí, aqui tem algumas fêmeas. Essa já botou hoje. Olha que legal, olha que bonito. Hoje. Olha que bonito, gente. Olha que imagem legal aí na tua tela. Posso abrir aqui um pouquinho, rapidinho? Olha que bonito, gente. Um ovinho de curió. É só na Choque Master pra ver um vídeo desse, né? Olha que lindo. Fez a postura hoje. E quem que é o pai da criança aí, garoto? Esse aqui é o Sentinela Classe A. É um bicho bom. É formado de fechado de sentinela. Então esse ovinho aqui com certeza vai nascer um bicho campeão. O pai dela é São Francisco. Futuro campeão. Se Deus quiser. Aí, garoto, vamos lá. Gente, é muito grande, é muito bicho. Aonde você vai, tem bicho. Aqui tem, o garoto estava explicando para mim, que chega na época da filhotada. Podemos entrar lá dentro, né, garoto? Pode. Olha, vamos entrar aqui. Estamos dentro do viveiro, literalmente. Agora eles estão aqui nas gaiolas, mas tem uma época do ano que o garoto estava me dizendo que você solta eles, né, garoto? Muda, na época da muda de pena, eu solto aqui no viveiro para ele tomar o sol e exercitar, ficar resistente. É um viveiro bem grande, tem uma passagem que vai pelo outro lado onde ele pode pegar sol, pode pegar chuva. Sol da manhã. É, e o bicho gosta disso daí, né? Nossa. Eles adoram o sol, né? Sim. E ajuda. E aqui são esses bichos estão aqui. Qual que é a finalidade? São aqui? Todos para reprodução. Para reproduzir. Na são verdade, fêmeas todas. Na verdade, eu não deixo no viveiro agora por causa eles brigam muito. Então põe na gaiola só para não ter, pra, pra não ter botar problema no de chão, briga. Entendeu? Mas não crio com todas, não. É. Tem alguma com ovo aqui, garoto? Tem a última lá dentro, tá? Vou mostrar pro pessoal lá de casa. Olha que lindo aqui, gente. Olha lá, já dois ovinhos. Vê se consegue pegar lá, Lininha. Olha que lindo, que imagem linda dos ovinhos do curió. Bem bacana. E quem que é o pai da criança ali, garoto? Aquela ali tu botou sem gala. É? Aquela ali não deu gala. Não deu gala, mas você pode usar ela, por exemplo, como ramo? Agora, não, agora eu espero ela chocar uns dias, depois eu tiro um ovinho, aí ela volta a postura. Volta a postura. Quantas posturas faz, garoto? Três posturas, o máximo que eu gosto de deixar. É. Mais de três ou três quatro. Três posturas. E quanto de ovo dá cada postura? É, tem fêmea que bota dois, outra de três. Tem fêmea que bota de três ovos. Mas a maioria é dois. A média é dois. Ah, que legal. Que legal. É um bicho difícil tem o manejo dele não é tão simples. Tem que acertar bem a mão, né? É. Acertar bem o casal. Bom, aqui tem mais bicho.
É muito bicho. É. Bicho pra caramba. Tempo pra todo lado. É. O que que te encanta? Por que assim você falou, não, eu gosto de curió, vou criar curió. Vamos aqui nessa parte da mais clara. Eu gosto do canto do curió. Sou apaixonado por canto do curió. Sim, no caso assim, o bicudo. Porque geralmente os criadores não, de... Eu, sinceramente, eu gosto do bicudo, mas não... Não se apaixonou pelo bicudo? Não, eu tentei criar no começo o bicudo, mas ficou um ano só e eu não gostei. Você gosta do curió? Quantos anos você tinha quando você viu um curió pela primeira vez? Ah, eu tinha, bom, eu era moleque, né? Morava lá no interior e o meu primo tinha. O curió lá na onde você... Mas não era curió, era vinhado que falava. Depois que eu vim de 70 e de anos 80, que eu vim conhecer o curió clássico. Aí em 84 eu comecei a criar curió. De 84 para cá. 84 foi a primeira vez que você reproduziu ele? Comecei a criar. Pegava de criador, um amigo meu, só que tinha pouco conhecimento, amizade, entendeu? Não tinha, ele me instruiu para criar, mas era mais difícil, porque os passarinhos eram muito complicados. Hoje está fácil. Hoje, já está doméstico, já está... Já está domesticado, genética remontada, entendeu? Na época não, na época era mais difícil. Mas eu consegui superar. Graças a Deus, né? É. Então, o primeiro contato que você teve foi em 84, de lá pra cá, 84. Nunca mais deixou de... Não, 84 pra cá. Rapaz, é muito tempo que... Aí eu me dediquei, aí quando eu fiz viveiro, aí comecei a criar em gaiola depois e assim por diante. Que bacana. O garoto tem filhote? Não tem, nenhum. É. Tem uma fêmea chocando ali, né, que eu tô vendo ali. Mostra lá. Filho do arrojado, olha que bonito. Vê se você consegue pegar por cima ali. Essa também tá chocando. Sim, para não sair do ninho. Ela tá no ninho, né? Entendi. Essa tá chocando também. Bom, aqui a gente tem o sistema do garuz, é o mesmo, né? De gaiolas voadeiras, onde ele distribui em prateleiras, organiza bem. É muito, muito ventilado, muito clarinho, né? As janelas todas com essa telinha, né? Porque tem que ter se acontecer de fugir, não sai daqui do cômodo. Tela de proteção. É uma tela de proteção. É bem linda a criação. É um bicho apaixonante, né? Ah, eu gosto muito. É? Amo o canto do curió. Gente, muito, muito obrigado aí por acompanhar a Choque Master. Muito obrigado, Carlos, por receber a gente aqui. Obrigado, por mostrar esse bicho lindo teu. Por ter vindo aí. É um prazer receber vocês aí. De coração. Obrigado. Gente, acompanha aí os vídeos da Choque Master para não perder nada dessas imagens legais aí. Vamos lá. Conhecer esses caras bacanas igual o Garuz, com esse coração desse tamanho, com essa generosidade gigante. E obrigado mesmo, de coração. Viu? Um abraço a todos aí. Tchau. Valeu. Forte abraço, gente. Tchau. Obrigado. Valeu.